professora Vivian, professora de artes, e hoje nessa videoaula eu vou utilizar a apostila Mackenzie. Esse aqui é o meu amigo universitário que sempre estará conosco em nossas videoaulas. Aqui está o nosso computador, porque hoje nós vamos falar de um artista muito conhecido. O nome dele é Paul Sigma. Paul Sigma é um artista reconhecido pelo pontilismo. Hã? O que que é o pontilismo? Pontilismo são pontinhos que é uma técnica que utiliza pontinhos. Eles são utilizados não só para colorir, mas também para dar volume às obras de arte. Vamos lá. Algumas dicas. O pontilismo é a construção da imagem por justaposição de manchas ou pontos coloridos, lado a lado, criando uma mistura ótica nos olhos do espectador. B. O pontilismo é uma técnica de pintura que se baseia na coloração de um ponto colorido muito próximo ao outro. Práticas do impressionismo. Então, o impressionismo fez esta prática, criou essa prática, uma mistura ótica. Então, os nossos olhos, ele olha e deixar a retina a tarefa de construção do tom desejado pelo pintor para surgir uma forma. Então, se eu colocar um ponto mais claro e outro mais escuro, ele vai mesclando até que os nossos olhos percebam a realidade ótica daquela obra. C. Quando se trabalha com preto e branco, os pontos representam áreas de claro ou escuro. As zonas de luz são compostas com pontos mais dispersos que pontos de são pontos que estão mais afastados um do outro e as de sombra com pontos mais concentrados. Então, quanto mais você colocar os pontinhos bem concentrados, mais vai aparecer. Vou pegar aqui uma imagem de uma maçã. Olha como que fica o volume, né? Ele vai criando um volume, ele vai dando cor e vai criando um volume. Justamente pequenas pinceladas sobre o ponto, sobre a forma de pontos. Em vez de fazer uma mistura das cores em palheta, criar esse desenho e vão utilizar essa técnica, a técnica do pontilismo, ok? Então, vocês vão criar esse desenho lembrando de quem nós estamos falando hoje, que é o Paul Sigma. Desenhar bem bonito e depois vocês vão começar a fazer a composição com o pontilismo. Se vocês quiserem imagem, ele fez bem fininho, os traços bem fininho, para não aparecer quando ele colocar o pontilismo. Eu vou deixar também para vocês disponível um site para vocês acessarem, mas se vocês colocarem pontilismo, aparecerá vários artistas que eles utilizam essa técnica, criar um desenho utilizando o pontilismo. E aí vocês podem tirar foto, mandar no grupo da nossa escola ou então postar no meu canal. Tá bom? E essa é a nossa aula de pontilismo. Um beijo no coração. Até a próxima. O que você achou, então, da nossa aula de pontilismo hoje? Ela foi boa? Ótima? Ok. Nós vamos melhorando e aperfeiçoando a cada momento, certo?